Quero eu mesmo ajudar o Santos. Sei que seja um grande ano esse ano para nós. Já nosso time está crescendo cada vez mais. Tenho dúvida disso, que vai ser um grande ano. E se vier Olímpica, seleção do Dunga, esse daí vai ser, seja o que Deus quiser. Vou trabalhar só para melhorar cada vez mais. Sim, espero que esses longos anos venham de títulos, que é o que eu almejo e que é o que eu quero para esse time. Fala, nação santista, aqui é o Lucas Veríssimo. Acabei de renovar meu contrato até dezembro de 2019 e espero corresponder à altura dos torcedores e espero contar com vocês, tanto no clássico, assim quanto nos nossos jogos. Contamos com vocês!